E aí, pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um RH em Pauta. Sou o João Paulo, professor aqui da Universidade Tangerino, e hoje vamos falar sobre um assunto muito importante. Vamos falar sobre atestados médicos. Existe diferença entre um atestado médico e um atestado de comparecimento? Para que esse documento é utilizado? Simplesmente para falar que a gente foi no médico? Calma, vou te explicar tudo. Primeiro, um atestado médico é um documento que informa que um funcionário não pode realizar as suas atividades laborais diárias. Então, por exemplo, você jogou futebol no domingo e machucou o seu pé. Aí você vai no médico no domingo e ele percebe que a sua contusão vai te obrigar a ficar 2 dias descansando. Ele vai te dar um atestado e vai falar: olha, estou informando para a sua empresa que você não pode trabalhar nem na segunda nem na terça. Então esses 2 dias não vão poder ser descontados do seu pagamento, porque afinal você não foi porque você estava impossibilitado por um profissional da saúde. Agora, lembre-se, o atestado são dias corridos, não são dias úteis. Se você machucar, por exemplo, na sexta e ter 2 dias de atestado, você vai descansar sábado e domingo. Segunda você já está bom para ir para o serviço. Então beleza, eu entendi que o atestado médico ele informa para a empresa que eu não posso trabalhar para ela não me dar falta, é isso mesmo? Sim, então eu posso usar o mesmo raciocínio para um atestado de comparecimento? Não, um atestado de comparecimento ele justifica a sua falta, mas ele não a abona. O que isso quer dizer? Ele justifica, por exemplo, para o seu chefe. Você em vez de chegar às 8 horas, chegou ao meio-dia porque você tinha uma consulta no médico. Você leva este documento para ele e mostra: olha, eu cheguei atrasado por causa disso. Mas como você foi a uma consulta e não está impossibilitado de realizar as funções, você simplesmente usou as horas que você deveria estar trabalhando para realizar este procedimento, você perde essas horas. Entenderam a diferença? Ambos vão justificar uma ausência, mas somente o atestado médico vai compensar as suas horas, não vai ter o desconto. Este documento do atestado médico, ele serve para várias coisas. Primeiro, quando você está com todos os atestados listados, você vai jogar no seu sistema e o seu sistema vai informar isso para a sua folha de pagamento. Por exemplo, o João Paulo faltou segunda e terça porque estava com atestado médico. Então o meu sistema tem que entender que nesses 2 dias não pode descontar as minhas horas. Agora, o Gabriel foi ao médico na segunda-feira pela parte da manhã. E ele entregou um comparecimento para o DP. O sistema vai entender o porquê que ele faltou, só que ele não vai abonar essas horas. Ele vai descontar do seu pagamento. Legal, né? É uma grande funcionalidade. Inclusive, essa é uma aqui do teste grátis do Tangerino. Baixe ele aí para você ver como é que é legal. Você tem 14 dias grátis. O atestado médico, ele é um documento de extrema importância na sua vivência diária trabalhista com a empresa. Ele pode te ajudar em uma situação que você realmente necessita de auxílio financeiro, quanto pode prejudicar quando ele for mal usado. Por exemplo, se você se machuca dentro da empresa, você vai ou fora da empresa e você fica afastado por mais de 30 dias, a empresa vai te pagar os primeiros 15 dias com base no seu atestado. Após esses 15 dias, esse atestado vai ser peça-chave para o seu afastamento pelo INSS, na qual você vai continuar recebendo até você se restabelecer. Agora, sempre tem aquele espertinho que resolve levar um atestado falso médico, né, para abonar um dia de feriado, abonar um carnaval. Lembre-se, quando você utiliza um documento falso, você está cometendo um crime. Você pode inclusive responder por isso criminalmente e ser preso. Acho que não vale tanto a pena essas horas, né? E outra coisa, você pode e com certeza será demitido por justa causa, caso você tenha esse documento falso nas mãos de uma pessoa mais experiente. Então tome muito cuidado com isso. Lembrando, você vai estar colocando que um profissional está pedindo para uma empresa pagar as suas horas enquanto você não trabalha. Olha como é que isso é sério, você está colocando uma justificativa em uma outra pessoa de uma falha sua. Não faz isso, é crime e não vale a pena. Agora, você quer entender mais sobre o departamento pessoal, o nosso software? Entra aqui no link da descrição e entra na Universidade Tangerino. Tenho certeza que você vai adorar. Gostou do vídeo? Clica no like, se inscreve no canal e não se esqueça de marcar o sininho. Fique por dentro de todas as nossas novidades. E melhor ainda, coloca aqui nos comentários:
feedbacks, sugestões e até a sua opinião sobre qualquer coisa aqui do nosso vídeo. Te espero semana que vem.